Fala galera, tudo na paz? Nesse vídeo eu quero apresentar para vocês o processador que eu comprei para usar no meu desktop. Eu tô falando desse carinha aqui, o Ryzen 5 5600G. Esse é um processador da AMD considerado intermediário, mas ainda assim consegue entregar uma ótima performance em alguns jogos e também para quem usa o computador para trabalho. Isso porque ele tem um ótimo poder de processamento, por possuir vários núcleos físicos e também por contar com gráficos integrados, o que dispensa o uso de uma placa de vídeo. Quer conhecer um pouco mais sobre ele? Então fica comigo para não perder nada desse review de informática. Aqui quem fala é Samuel Ribeiro e vocês estão no canal Geek de Fibra. Todos já devem saber que o processador, que também é conhecido como CPU, é o cérebro de um computador. E ele tem a função de interpretar instruções e processar dados, transformando eles em informação, além de ser a principal peça que determina a velocidade de trabalho de um computador. E é por isso que essa foi a primeira peça que eu escolhi para compor o meu desktop, já que a partir da CPU eu já saberia qual a principal característica que determinaria a escolha das demais peças de um computador. Eu sempre utilizei computadores com CPU da Intel, então esse vai ser o primeiro com a plataforma da AMD. E eu escolhi o Ryzen da linha 5000 por conta do excelente custo-benefício que esses processadores da AMD oferecem. Eu digo isso porque além de possuírem vários núcleos de processamento, que auxiliam em tarefas complexas, eles também possuem os melhores gráficos integrados para desktop disponíveis no mercado atualmente, que inclusive são melhores que o da linha 7000 da AMD, que é a última geração. E como no momento eu não vou comprar uma GPU, esses gráficos integrados da CPU vão fazer toda a diferença. Eu acredito que você já tenha visto os outros vídeos que eu postei aqui no canal apresentando cada peça que eu vou usar no meu desktop. Mas se ainda não viu, dá uma olhada lá e depois me diz se você concorda com as escolhas que eu fiz. Eu vou deixar um card para essa playlist aqui em cima e também o link na descrição para que vocês possam assistir. E como eu mostrei nos outros vídeos, o objetivo foi escolher uma configuração que na minha opinião era bem interessante para montar um computador intermediário e que consiga acompanhar o desempenho dessa CPU sem gerar gargalos. Então, eu vou mostrar um rápido unboxing para vocês verem como ele vem condicionado dentro da caixa e depois eu vou falar um pouco sobre as características dele. Mas primeiro, se você ainda não for inscrito aqui no canal, eu quero te convidar a fazer parte da comunidade Geek de Fibra. Aqui eu posto vídeo toda semana falando sobre tecnologia, automação residencial, informática e informações que podem te agregar muito. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, me dá essa moral se inscrevendo aqui no canal. E aproveita o embalo para ativar o sininho e deixar seu like nesse vídeo para dar aquela valorizada. E para você, que já me acompanha, o meu muito obrigado. Se você parar para pesquisar, a maioria dos sites sugerem o Ryzen 5 5600G como o melhor custo-benefício entre a maioria dos processadores para desktop. Isso porque essa é uma das CPUs mais utilizadas em computadores que já são montados com o objetivo de receber upgrade no futuro, como um aumento de memória RAM ou a inserção de uma GPU, que inclusive é o meu objetivo. Eu não vou mentir que eu estava bem ansioso para testar ele e ver de fato como ele se comporta na hora de renderizar vídeos e também durante alguns jogos. E como puderam ver, dentro da caixa vem um manual com as informações dele, características e orientações para montagem. Vem a CPU em si e também um adesivo da Ryzen, que muitas pessoas gostam de colar no gabinete, além da CPU cooler. E por falar desse cooler que acompanha a CPU, de acordo com o fabricante, ele é o suficiente para segurar esse processador. Então não vai ser necessário gastar dinheiro a mais para adquirir um air cooler ou um liquid cooler à parte, a não ser que já esteja dentro dos seus planos. Outro ponto importante é que também não precisa se preocupar com pasta térmica, já que esse CPU já vem com uma adequada pré-aplicada. Mas é claro que se tiver algumas fãs instaladas pelo gabinete, vai ajudar ainda mais a controlar a temperatura da CPU por conta do fluxo de ar que vai ser gerado. Agora eu vou falar um pouco sobre as características desse processador que estão contidas diretamente no site da própria AMD. Logo de cara, a gente já consegue visualizar um valor base atual que a AMD está sugerindo para esse produto, que é de R$ 1.159,90. Mais abaixo, a gente já consegue visualizar as especificações gerais dele, onde aqui no canto direito informa que a linha do produto é AMD Ryzen 5 da família 5000G Series Desktop, ou seja, ele é um processador para desktop com gráficos integrados. Ele conta também com 6 núcleos físicos e 12 threads,
que significa que cada núcleo físico consegue simular mais um, gerando então 12 núcleos virtuais. Ele tem um clock básico de trabalho de 3,9 GHz, que é a frequência que cada núcleo desse processador consegue trabalhar, só que aqui no canto também informa que ele tem o clock burst de 4,4 GHz, que é o máximo que ele alcança quando está com o modo overclock ativado. E como vocês podem ver aqui embaixo, ele é desbloqueado sim para poder fazer o overclock. Logo aqui em cima, a gente tem a informação do TDP, que é o consumo médio de energia que esse processador tem. Não significa que ele não vai consumir mais energia. Então, quando ele estiver executando uma tarefa mais pesada, onde a frequência dele subir muito, ou quando estiver efetuando um overclock, onde você consegue alcançar essa frequência de 4,4 do clock burst, ele pode sim aumentar, ele deve aumentar a quantidade de energia que ele consome e, consequentemente, aumenta também a temperatura. Só que muitas pessoas confundem o TDP com a temperatura que o processador consegue atingir, com a temperatura que ele consegue aguentar. Só que aqui embaixo já é possível visualizar que a temperatura máxima dele é de 95 graus Celsius, a temperatura máxima suportada. Ou seja, se você visualizar em algum lugar um TDP maior que 65 watts, com certeza a temperatura máxima suportada pelo processador também vai ser maior. Só que nesse caso, o TDP dele, ou seja, o consumo base dele é de 65 watts e a temperatura máxima suportada por ele é de 95 graus Celsius. Aqui no meio a gente encontra o soquete que a placa-mãe precisa ter para comportar esse processador, que é o AM4, e mais aqui embaixo a gente verifica a conectividade. A versão de PCI Express suportada por ele é PCI Express 3.0, ou seja, ele não vai suportar SSD 4.0, placa de vídeo 4.0, ele suporta memórias DDR4 com frequência máxima de 3.200 MHz. Só que eu vi em alguns locais informando que ele consegue suportar frequência de até 3.600 MHz. Só que aí é uma questão de teste mesmo, eu ainda não testei e eu não tenho memórias para isso. Então, o que está descrito aqui no site do fabricante é de 3.200 MHz para cada módulo de memória. E aqui também informa que ele tem dois canais de memória. Ou seja, ele consegue trabalhar em dual channel. Então, uma placa-mãe que somente possui dois slots de memória, ele tem duas trilhas de comunicação com o processador. Então, se colocar duas memórias ali, as duas vão trabalhar simultaneamente. Agora, uma placa-mãe que possui quatro slots de memória, ela continua tendo duas trilhas de comunicação com o processador, sendo que vão ser duas memórias trabalhando em conjunto e trabalhando paralelamente com outra trilha, que são as outras duas memórias. Ou seja, ele é um processador que suporta dual channel, mas também a placa-mãe tem que ter essa tecnologia. E logo abaixo a gente consegue visualizar as informações da APU, que são os gráficos integrados, onde informa que o modelo é o Radeon Graphics, contando com 7 núcleos e também com uma frequência gráfica de 1900 MHz, o que já é um valor bem interessante para gráficos integrados de um processador. Esse processador é tranquilamente suportado por placas-mãe com chipset A520, B450, B550 e X570. Mas o B550 é normalmente o mais indicado para essa família de processadores. Isso porque ele consegue extrair o máximo de desempenho que esse processador consegue oferecer, e principalmente se você já quiser ter uma placa preparada para receber uma CPU mais potente no futuro, sem gastar muito. Já os gráficos integrados dessa CPU, mais conhecidos como APU, são meio que equivalentes com uma RX550, que é uma placa de vídeo dedicada da própria AMD. E isso comprova que as placas de vídeo mais antigas estão se tornando cada vez mais obsoletas. Por isso, se você for inserir uma GPU junto com um Ryzen 5 5600G, o ideal é colocar no mínimo uma GTX 1660. Assim vai conseguir resultados bem interessantes. Mas se quiser chutar o balde, esse processador consegue trabalhar em conjunto com até uma RTX 3070, porque acima disso, o 5600G vai acabar se tornando o gargalo do seu computador. E eu ainda quero fazer duas observações. A primeira é que o Ryzen 5 5600G é sim um ótimo processador para trabalhar em conjunto com uma GPU. Além de tudo, ter uma CPU com gráficos integrados é bom também para garantir que não vai ficar sem computador caso tenha problemas com a GPU. E a segunda observação é que só a APU desse processador já é o suficiente para rodar jogos como Fortnite, Valorant, Free Fire, GTA V, Minecraft, League of Legends e muitos outros jogos. Outro ponto que eu considero importante é saber qual a CPU equivalente dentro da plataforma Intel. E depois de algumas pesquisas que eu fiz, a CPU que eu encontrei com maior equivalência é o Intel Core i5-11600K com soquete LGA1200. Isso porque ele também possui 6 núcleos e 12 threads, tem uma frequência de trabalho bem parecida, além de vídeo integrado. Só que ele fica um pouco atrás por conta dele ter uma menor eficiência energética, ter uma APU inferior e também está com preço bem mais elevado que o Ryzen 5 5600G,
o que não é muito viável quando falamos de custo-benefício. E ainda dentro dessa geração Ryzen, existem vários outros modelos e alguns que entregam até mais desempenho. Mas como eu disse, o que eu queria era com gráficos integrados, e isso resumiu a escolha entre o 5 5600G e o 7 5700G. Mas eu acabei optando pelo 5600G nesse primeiro momento. Eu sei que o Ryzen 7 5700G é o mais indicado para quem deseja usar o computador para trabalho, e isso porque ele conta com ainda mais núcleos. Mas como eu disse que o computador que eu estou montando é um equipamento intermediário, o Ryzen 5 5600G se enquadra melhor nessa categoria, principalmente quando levamos em consideração o preço. Eu comprei esse daqui no site da Amazon por R$ 1.260, mas é possível encontrar ele por R$ 1.100 em pagamento à vista em alguns sites nacionais, como o Kabum. Já o Ryzen 5 5700G é aproximadamente R$ 600 mais caro, o que seria um valor aproximado de uma placa-mãe, por exemplo, e isso deixaria o computador ainda mais caro. Mas agora, eu quero saber de você. O que achou da escolha que eu fiz para processador do meu computador? Você escolheria algum outro modelo da AMD ou até mesmo da Intel? Deixa sua mensagem aqui nos comentários para a gente conversar. E me segue lá no Instagram, arroba Geek de Fibra. Lá eu aviso quando eu subo um vídeo novo aqui no canal e também falo sobre tecnologia, automação residencial, filmes e séries que todo Geek de Fibra gosta. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco sobre a CPU da AMD, o Ryzen 5 5600G. Muito obrigado por ter ficado comigo até o final. Nos vemos em um próximo vídeo. Fiquem com Deus e fiquem na paz.